Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Antes de começar o vídeo, queria dar uma palavrinha com os nossos queridos controlões. Cara, você joga no controle, você quer aumentar um pouco o nível da sua jogabilidade, você passa raiva pros caras de PC, vou te apresentar um negócio que vai mudar a sua vida, velho. Isso aqui, ó. Isso aqui chama Control Shot e é o melhor acessório para controle. Então, como vocês sabem, eu tô jogando no PC recentemente, mas eu tenho nas costas aí 11 anos de COD no console de controlão. Então, tipo assim, eu entendo bastante de controle, essas paradas, já usei muitos acessórios. E esse aqui foi o que mais fez diferença para mim. No caso aqui, vocês vão colocar no analógico da mira e ele vai deixar o seu analógico mais duro um pouco. Só que você não perde a mobilidade, seu analógico ele continua indo até o final, tá vendo? E o que que isso faz? A sua mira vai ficar muito mais fácil de controlar. Se você quiser, você pode aumentar a sensibilidade e você não parece que aumentou. A sensação que você tem é que você tá na sense mais baixa e, consequentemente, como você aumenta a sensibilidade, a sua movimentação também melhora. Então, cara, isso aqui faz uma diferença monstruosa na gameplay. Eu vou ler uns dois comentários aqui e vou deixar mais alguns na tela, porque eu recebo muito comentário todo dia aqui no canal, só pra vocês terem uma noção mais ou menos do que a galera pensa, né? Mas o Rafael falou o seguinte: melhor acessório que já comprei pro meu controle. Eu jogava na sense 7 e agora aumentei pra 16, não consigo jogar sem. O João Pedro também falou o seguinte: esse Control Shot vale muito a pena. Antes jogava na Sense 9, agora tô jogando na Sense 20. Minha movimentação e minha mira melhoraram 200%. Tem mais outros milhares de comentários desse tipo aqui no canal, porque a galera realmente tá gostando bastante. Todo mundo que usa isso aqui fala a mesma coisa, que não consegue mais jogar sem depois. Realmente faz muita diferença. Então corre lá, dá uma ensaboada no seu controle. Link na descrição, link no comentário. E é nóis, bora pro vídeo. Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Hoje a gente vai reagir a um dos melhores snipers do país, que inclusive é amigo meu, eu gosto muito dele. Na minha opinião, o Horta, ele é o melhor sniper de suporte, porque assim, a minha gameplay a dele é muito diferente. Eu jogo muito rushado, muito para cima dando quickscope. Ele joga um pouco mais recuado, dando cover pro time, mas isso não significa que ele mata pouco. Então, tipo assim, vocês vão ver como a gameplay dele é diferenciada. Eu gostaria muito que vocês dessem uma força pro Horta. Mano, é um dos caras mais gente boa que eu já conheci aqui na internet. E ele joga demais. Então entra aí no canal dele, dá uma força. E é nóis, bora pro vídeo. Caralho, sério, mas... Ó, isso aqui é o Começa da seguinte. rinite dela, Essa dor de cabeça, partida, várias paradas. ele tava Tá vendo? dando uma treinada pro campeonato que a gente jogou. A gente jogou um campeonato de trio. Entendi. E aí eu tô ligado que ele tava jogando com o Kennedy, dando uma treinadinha de leve. Atrás de mim. Baixo. Ó, já levou dois aqui, safe do safe. Eu já venho. Aos o Benhorta. É. Cara, eu quero deixar bem claro com esse vídeo que, Caralho, Ortinha, mano. pra Entregou mim, super ele é o moral, melhor rapaziada. sniper scout, mas tipo Ortinha, assim, velho. Não sei como é que o Ortinha tá hoje, né? O Ortinha tá baludo. Então bora ganhar, velho, pra eu me sentir tem melhor, muita mano. gente aí que joga muito bem, certo? Muita gente. Inclusive, eu tô bem ansioso pra jogar com o Monin, Você gostou? O que pra follow mim aí também é dá um uma dos atrapalhada, melhores. pô, Monin galera. tá jogando assim, absurdo. E aí, ó, a X50 com FAC. Vai, bora. Essa Vai X cagar com dele essa é vaca. criminosa, velho. Vou pegar, bora, Criminosa. bora, bora, E ele bora, bora. usa essa variante que é a branca com a Tenta skin subir aqui, verde, cai. fica sensacional, velho. Mas então, eu tô marcando uma play com o Monin Sword aí azul? Você tá marcado? e vai Fechou. ser brabo. Vai ser brabo play com o Monin. Fiquem ligados aí que em breve vai rolar. Ah, tem um aqui. Tem mais? Nossa, olha que Olha linda isso essa aqui. variante, velho. Olha isso, Pelo cara. amor de Deus, mano. Não. Essa granadinha no meio do nada. Tem mil quilos, cara, relaxa. Só que você tá sozinho aí. Brabo, brabo, brabo. Ah, morri. Pô, praia do Rosa é God, mano. Ó o zap, pera aí. Aí, bora. É o zap zap. Tocando.
Cara, o Orton, ele tem uma noção de posicionamento muito absurda, velho. Ele consegue pegar umas posições assim, e ele fica lá e leva geral, saca? Que ele tá numa posição de vantagem absurda. Ó, já tá tretando com mais dois aqui. Finalizei. Até agora não teve bala de sniper, mas relaxa. Aí sim, Orton. Confiante. Relaxa. Ó o carro do lado, ó o carro do lado. Jogando muito. É nóis, Calux. Obrigado pelo follow, irmãozinho. Vou pegar o carro aqui. Veículo inimigo. Onde é que você... Pode marcar pra mim, que eu não tô vendo, mano. Ah, tá. Será que vai? Eu dei um. Do carro? É. Brabo, brabo, brabo. Nossa, tanto que ele teve que calcular, velho. Finalizou. Que isso, velho. O amigo dele inovou ali, velho, na técnica. É, ele só faltou jogar mais mesmo. Gode, gode, gode. Cima do prédio. Boa! Cara, eu não sei como que o Orta consegue usar essa mira variável, velho. Na moral. Vou deixar tu aí, vou tirar a correr aqui pra direita. Mano. Eu não tô vendo o amigo dele. Eu não dou conta, velho. Eu acho ela muito zoada. Estão separados. É, eram dois. Eu eliminei um e tem outro. Tem um lá no fundo também. Meu Deus, velho. Ah, não. Mano. Opa! Nossa, olha o jeito que esse cara tava, velho. Puta que pariu. Mano, eu não sei como que ele consegue puxar a mira assim, com esse zoom tão alto, velho. Cara. O cara ficou putaço. Olha isso, mais um. Matou o Gabriel? Matei o Gabriel. Agora que eu já tá com 13 killzinha. Safe do safe. Não. Jump shotzinho. Opa. Nossa senhora, velho. Ô, pra distância, não tem como você bater de frente com ele, saca? Nossa, ele acerta muito. É hack. Ele acerta muita bala de longe, velho. É absurdo, cara. 14 killzinha. Três caras lá em cima. Kennedy já foi de berço. Nossa, agora ele ficou sozinho. Mano do céu. Olha. No, velho. Esse cara mamou muito. Esse mamou mesmo. O outro deu escorregada ali na pedra, velho. Tem que tomar cuidado, mano. O cara quebrou as pernas ali. Mano, ele tá... Ó, ele posicionou agora. Não sei se vocês estão vendo. Se agacha aí. Ele tá na beiradinha da safe. Isso aqui, a gente tava treinando a safe final nesses dias, né? Que foi antes do campeonato. Esse cara ficou muito triste. A gente tava treinando justamente esse isso aqui, cara, ó. Não tá feliz. Pegar esse posição cara não tá feliz, e tá tentar tipo sobreviver até o final, mesmo sozinho. Deitado na árvore da floresta. Mano, esse cara deve ter ficado puto, velho. É um tiro difícil. Agora ele ficou no finalzinho. Não! 17 kills já, mano. Você é louco. Tomara que você esteja só, meu jovem. Cara, ele tá numa posição que, tipo assim, não tá tem como os caras chegar perto dele, saca? Não, tá de sniper. Nossa, linda, moleque. Errou! Errou! Oi! Opa! Cuidado, o gás, corta. Matou? Matou. Que isso, xinga minha mãe não, velho. Tá usando.
Morta, uma arma que o Horta, que o jogo criou pra ele mesmo. A famosa AX-50. Mano, o cara... Olha o isso, velho. Pelo amor de Deus, mano. O bagulho é brabo. 20 killzinha já. Não, desceu lá, aí, aí. Desceu, desceu. Chegou na safe final já, velho. Desceu. Tá, viu o outro ali? Isso. Inimigo. Nossa, que mentira, velho. Boa, Horta. Mas calma, não tenta finalizar ele com os da esquerda, põe também na gente. Cuidado. Eu sei. Cara, ele jogou sozinho, velho. As últimas safes foi, ali, ó. Entra... Jogou aí, ó. Tudo sozinho. Linda, moleque. Joga demais. Bora, Horta. Mantém. Calminha que tá big. Mano, é um contra quatro agora, velho. Eu... Será que vai fazer o clutchzão brabo? 21 kills já. As plantas do cara ali. Isso. Agora um contra três. Pegou as plates. Os caras estão no negativo ali, ó. Tá se aproximando. Realocando a zona segura. Puxa neles, ó. Stun isso. Tenta atrás, tenta atrás. Eu tava brigando com ele, eu acho. É embaixo, eu acho, no caso. Tô dizendo atrás de time, a gente tava brigando. Mano, cadê esse cara, velho? Acho... Mas tá dentro da moita. Aí, eu sabia, mano. Eu sabia que ele tava aí, velho. Bora, velho! É isso, porra! Nossa senhora, velho. Eu tô preparado pro campeonato, porra! Cara, sabe o que eu acho mais louco dessa partida? Ele ficou sozinho ali no final. Mas, cara, ele ficou sozinho no final, ele conseguiu levar a partida inteirinha, conseguiu levar todo mundo que tava ali. Mas, assim, o que eu fico impressionado é a consistência que ele tem. Porque é muito difícil ele errar a bala, saca? É muito difícil, velho. Normalmente ele acerta uns tiros muito cabuloso, velho. E, tipo assim, isso aqui é uma só das gameplays, saca? Mas, cara, ele tem umas gameplays mais absurdas que essa. E ele, pra mim... De scout, assim, de sniper mesmo, pegar os caras de longe, ele é o melhor que tem, velho. Na moralzinha mesmo. Então confere lá o canal dele, tem outros vídeos aí insanos. Tem um vídeo, inclusive, que a gente jogou junto, que a gente destruiu, velho. Foi muito massa esse outro vídeo. Também tá lá no canal dele. Então é nóis, dá uma força pra ele lá, eu gosto muito desse cara, vocês não estão entendendo. Bora fazer o Hortinha bater 10k de inscritos aí, ó. Que ele tá com 1.500, eu acho. Então é isso, gente. Tamo junto. Valeu, falou e fui.